Ai, ai. Meu Deus, eu me matei, mano. Eu me matei, eu tô muito burro, velho. Tá, mano. Fecha, fecha. Vai pra esquerda, vai pra esquerda, vai pra esquerda, vai pra esquerda. Cuidado aí, fica vivo, Sam. Fica vivo, fica vivo. Fica vivo, sai, Mega, sai, Mega, sai, Mega. Pra esquerda. Ó, pera. Eu vou chutar. Tem que curar o Mega, tem que curar o Mega. Eu desci. Ah, mano, tomar no cu, velho, na moral, mano. Morreu? Morri. Olha, velho. O que vocês caras tão fazendo, mano? Não sei. Aqueliote, servidor 3.11, médio XP rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. Kakele, MMORPG. Jogue e ganhe. Aventuras épicas através de biomas diversos. PvE, PvP e guerras globais. Descubra montarias, adote pets e muito mais. Crie seu personagem como nunca antes. Não perca tempo, jogue agora. Kakele, MMORPG. Maldade, cara. Isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí.
para o baixo ou... É? Nossa, coitado, tá muito afim. Tá com ele cá ou não? Vem, eita, vem, cabra, vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Vai passar correndo. Tá com quem já? Caraca, dos bichos daqui. Gente, cadê os bichos? Oxi. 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 Cadê os bichos daqui, véi? Caralho. Gringo, volta. Volta, tem gringo. Eu matei todo. Ah, você poxa, eu nunca vi isso na minha vida, véi. Claro, que porra é essa, chat? Não tinha dá um bicho. Não tinha um bicho no caminho. É verdade. A few moments later. Agora saindo, vai ter o doble de moto. Será, hein? Tá vendo? Não, não tem, não. Gente, cadê esses bichos? Acha esses bichos, pelo amor de Deus, tô muito curiosa. Não, acho que tem que ser um carrito. Oh, cara, que... Mano, onde que os caras viram esses bichos, velho? Mano, não tem nenhum canto. Fofinho, olha a live do Nikilin. Cara, aqui também não tem, tá não. Tá porra! Caralho, não, tá aqui porra, no sul, mano. Achou? Caceta, aqui no sul, velho, olha isso. Tá porra. Caralho. Isso. Mano, como que o cara faz um bagulho desse, velho? Na verdade. Não sei. Nossa. Abro a porta. Abro. Não. Não. Pera, não, deixa eu ver a transmissão. Entra. Nossa, velho. Nossa, gente do céu. Tá bom, blá, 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 blu, blu. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror, it appears. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm... Puta que pariu! No último turno, cara. O cara morreu no último turno, velho. Vai tomar no cu, tio. Caralho, Luizira. Ai, caralho. Ai, velho, não é possível, né? Se liga. Queria falar pra todo mundo aí, mano, que tem muita gente falando e tal. Tá ligado esses soulcores novos aqui, ó? Eu tô comprando cada um por 25 TC, tá ligado? Eu não sabia como anunciar que eu tava comprando eles e tal, né, mano? Aí eu falei, ah, os caras é tudo curioso. Vou abrir live. Então é isso, mano. Inabra, 25 TC, cada soulcore. Se você quiser me vender aí, tô comprando, ó. Só chamar aí alguém da MPT. Aí. Aí, cis, pesada. O que aconteceu, mano? Nós tava tudo no evento lá. O Lord Polo já tava meio bêbado, mano. Aí eu comprei duas Heineken. Eu peguei uma que eu já tinha. Peguei do Lucas Xuxa, que tava comigo com ele. Dei pro Lord Polo X. Fui e peguei outra, mano. Eu pensei, mano, eu já mato o bot no Tibia, mano. Esse cara aqui é o maior bot, tá ligado? É. Da vida real, mano. Se eu pegasse e sumisse com ele, mano, a comunidade aí me amar, tá ligado? Porque o pessoal gosta que eu mato o bot no Tibia, mano. E se eu sumisse com esse bot na vida real, mano, o pessoal ia curtir também, mano. Aí o resultado foi isso daqui, ó. Tá ligado? Não deu certo, mano. Ele usou o Driving Ring no final, mano. Usou o Driving Ring no final. Mas a ideia foi de quê? Ele foi um loucão, ó. Aqui, antes de eu dar duas brejas pra ele aqui, ó.
Falei, e aí, Lloyd Paulista, o que você tem que falar pro público dizer? Eu sou fã. Tá vendo? Loucão. PVP, ele começou. Eu falei assim: você vai falar que é meu fã a partir de agora, mano. Que eu vou. Vai falar. Aí ele falou. É tá nóis, Lloyd, pô. Você é o cara, você joga pra caralho. Eu quero aprender com não, você. Não cheira da novinha. Na minha época, você era noob. Hoje eu sou noob. Tá vendo? Eu falei, você vai falar que você é noob e vai falar que eu sou foda, entendeu? Em BBD ele, falei assim, senão eu vou sumir com você, um bot na RL, tá? Pá. Então, pessoal, ontem, no dia de ontem, dia 10, houve um mais delete aí, pequeno, em alguns servidores BR. Eu vou mostrar dois, tá bom? É, teve chares ali de level 700, 800, 900 e até de 1000 a serem deletados, ok? Então, em Ustebra, foi deletado um char level 1000. Deu zoom o nome do char. A gente vai olhar aqui, né, pra confirmar que foi deletado, não existe mais esse char. Temos também em Onabra. Em Onabra foi deletado vários, tá, gente? Então, em Onabra aqui, ó, podemos ver 619, 835, 629, 244, 818, 672, 952 e 826, tá? Também foram deletados tudo no dia de ontem e alguns no dia de hoje. Então, o mais delete tá aí, tá chegando pra todo mundo. Quem aí está usando Macrim, tá usando botinho, cuidado! Porque a CIP está de olho e vai ser deletado, tá, gente? Vamos entrar aqui num levelzinho alto também pra nós a gente confirmar que estão todos deletados, tá, gente? Eu já olhei um por um, estão todos. Só não vou mostrar agora um por um pra não ficar muito longo aí. Mas era isso, tá, gente? Gostaram do vídeo? Deixa o like, ativa o sininho, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Tchauzinho. Baby, you'll get